E a carta de hoje é a carta de Exu Tiriri. Exu Tiriri pede cautela para que a pressão com prazos, expectativas e promessas não crie uma armadura e ninguém mais consiga se aproximar para oferecer amparo. Observa todas as pessoas que estão ao redor, única e exclusivamente para ajudar a passar esse período de transição e de aperto. Conta com o auxílio. Verbalize as angústias, com amigos espirituais e físicos também. As palavras-chaves para esse momento, para esse dia, para o teu dia hoje é solidariedade, humildade, amizade e coletivo. Se você quiser marcar uma consulta, com tiragens completas, entra no link na minha bio. Que lá também tem meu número de WhatsApp, ou você entra em contato comigo via direct, tá bom? Meu fraterno saravá para todos.